Vitória Fluminense. Fala tricolor de toda a terra, estamos de volta com novas notícias do Flusão. Já deixa seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho para ficar por dentro de tudo o que acontece no tricolor das Laranjeiras. O Fluminense se prepara para contar com um elemento crucial em seu plantel, o renomado artilheiro dos mata-matas. Este apelido não é por acaso, John Kennedy tem se destacado como um verdadeiro especialista em decidir partidas cruciais e eliminatórias. Sua habilidade única de brilhar nos momentos mais tensos e importantes do jogo torna não apenas um jogador valioso, mas uma peça-chave para o sucesso do Fluminense em competições decisivas. A presença de John Kennedy traz não apenas gols importantes, mas também uma carga emocional positiva para a equipe. A expectativa é de que sua volta contra a LDU seja um fator determinante para o desempenho da equipe. O artilheiro dos mata-matas. John Kennedy carrega consigo não apenas a responsabilidade de marcar gols, mas a capacidade de inspirar seus companheiros de equipe, elevando o espírito coletivo e a confiança no potencial do Fluminense. Sua história de sucesso em momentos cruciais cria uma atmosfera de otimismo e expectativa em torno do desempenho da equipe nas próximas partidas. A reintegração de John Kennedy não é apenas a volta de um jogador, é o retorno de um herói nos momentos decisivos, um atleta que transforma desafios em oportunidades e eleva o Fluminense a um novo patamar de competitividade. O que achou da notícia, torcida tricolor? Deixe sua opinião nos comentários. Canal Sou Tricolor, o seu canal sobre o Flusão no YouTube.